Bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu queria agradecer mais uma vez vocês atenderem o nosso convite. Meu nome é doutora Thelma Carvalhanas. Atualmente eu dirijo a divisão de doenças de transmissão respiratória do Centro de Vigilância Epidemiológica da Secretaria de Estado de Saúde de São Paulo. Hoje nós estamos aqui com vocês para mais uma vez atualizá-los e divulgar as principais ações referentes ao manejo clínico e tratamento da influenza. Em relação a esse bloco, nós gostaríamos de interagir com vocês. Eu quero estimulá-los para que vocês façam perguntas relativas ao tema que será abordado nesse segundo bloco da nossa conferência no dia de hoje. E quem estiver assistindo por stream, por gentileza, vocês enviam as suas perguntas para o seguinte endereço: fundap.vc@fundap.sp.gov.br. Eu gostaria de apresentá-los à nossa colega, a doutora Nancy Belley, infectologista e professora afiliada da Unifesp, que há 10 anos, Nancy. Há 10 anos ela topou comigo esse desafio de nós transitarmos aí no estado de São Paulo. Ela me acompanha, eu a acompanho, e é um prazer, eu gostaria de, né, sempre dividir isso com ela. Então, eu gostaria de passar a palavra para Nancy para dar início à sua exposição. Bom dia a todos. Então, nós vamos conversar sobre o manejo clínico, tratamento e encaminhamento dos pacientes com influenza. Bom, a primeira coisa que é importante é a gente definir a síndrome gripal, né? Por que que isso é importante? Porque no pronto atendimento, nos serviços primários de saúde, ou ainda naqueles outros serviços secundários, terciários, nós temos que ter ideia que, quando a gente recebe o paciente, tira a história, pensar na hipótese da síndrome gripal, do contato com pessoas com síndrome gripal. Então, é importante a gente definir a síndrome gripal. Em geral, é uma doença que começa com uma febre de início súbito, o paciente conta que vinha bem até que começou a se sentir mal e notou que estava febril. A febre é elevada, é persistente, é uma febre acima de 38 graus, que volta a cada 3, 4 horas, independente do uso de sintomáticos antitérmicos. Em geral, também, classicamente, a gente vê primeiro a febre e depois, em até 24 horas, começam os sintomas respiratórios, predominantemente a tosse, podendo também ter dor de garganta. E pode ou não ter a coriza, né? Isso não é um critério. Muitas vezes os clínicos deixam de pensar em síndrome gripal porque o paciente não conta coriza ou não conta espirros. Então, isso é um erro. Até 50% das vezes, esses pacientes podem ter só febre e tosse. Bom, em geral, a síndrome gripal que nós vamos atender no serviço de saúde, ou que a gente tem que interrogar se o paciente teve algum contato com algum quadro importante de gripe, ela vai ser acompanhada de mialgia, de cefaleia, de fadiga, de sensação de falta de ar, que pode estar presente ou não, de calafrios, e que normalmente vai durar de 3 a 5 dias. Em geral, a febre dura mais elevada 2 a 3 dias, né? E a maior parte dos casos leves, essa febre vai desaparecer, ela tende a ir diminuindo no segundo, terceiro dia, e desaparece a febre e vai persistir aí com tosse durante uma semana até 10 dias. A recrudescência da febre alerta para a gente que pode estar acontecendo uma complicação bacteriana, seja uma otite média, seja uma sinusopatia, e mais complicado e mais temível a complicação bacteriana, principalmente nos indivíduos de risco e idosos, que acontece em torno do quinto, sexto dia. Então, a gente tem, da grande maioria dos pacientes infectados com o vírus influenza, nós vamos ter assim, perfis diferentes de pacientes, sendo que até 30%, um terço dos casos, pode não apresentar febre. Isso é importante porque, às vezes, a gente tem um paciente que está com falta de ar, está com tosse e, eventualmente, pode não ter febre, mas se ele teve contato com alguém gripado, nós temos que também pensar nessa hipótese, principalmente nos grupos de risco, não postergar o tratamento esperando um diagnóstico, esperando uma complicação.
Então, lembrar que, eventualmente, os pacientes podem não apresentar febre. Isso é mais comum, principalmente em indivíduos idosos e naqueles indivíduos fazendo uso de corticoide por alguma doença crônica ou de alguma outra droga imunossupressora. Alguns pacientes vão ter os casos moderados, são aqueles casos que nós eventualmente colocamos em observação por pouco tempo ou às vezes até tratamos no domicílio e pedimos para retornar no serviço de saúde, e uma pequena proporção de pacientes vão ser os casos graves. Esses casos têm que ser reconhecidos prontamente. Uma pequena parcela desses doentes vão ser aqueles casos que aparecem já com uma franca insuficiência respiratória em torno do terceiro dia, então menos de 72 horas, e que tem que ser imediatamente colocados em unidade de terapia intensiva, iniciar antiviral, iniciar antibiótico terapia e controle muito próximo da ventilação desses pacientes. E nós temos aqueles pacientes que iniciam uma síndrome gripal e muitas vezes nós até medicamos, orientamos um retorno, em torno do terceiro, quarto dia eles retornam no serviço de saúde, que não melhoraram, que estão evoluindo com falta de ar. E nestes casos, em geral, a maior parte são pacientes de grupo de risco, mas nas epidemias anteriores que nós tivemos, principalmente de H1N1, nós observamos que em algumas casuísticas, até 50% desses pacientes pode não relatar nenhuma comorbidade de risco. Esses pacientes nós temos que ficar muito atentos, principalmente com relação à insuficiência respiratória, à saturação de oxigênio. Este grupo de pacientes graves são pacientes, tanto aqueles que chegam já em insuficiência respiratória franca, como aqueles que chegam no atendimento, vão para o domicílio e retornam com algum grau de falta de ar, são pacientes que nós temos que prever que talvez necessitem de terapia intensiva. Então, muitas vezes, o serviço primário de saúde está numa localidade onde não há um serviço de terapia intensiva próximo, então nós temos que já prever essa evolução e coordenar de forma que a gente possa oferecer a possibilidade de internação o mais precoce possível para esses pacientes. Então, como eu disse, nos casos leves, não complicados, nós vamos ter a síndrome gripal, a febre, a tosse, a dor de garganta, eventualmente a rinorreia, dor muscular, dor de cabeça, calafrio. Nas crianças, nós podemos observar com mais frequência vômito e diarreia. Então, a presença de vômito e diarreia associado a sintomas respiratórios, devemos pensar que pode ser também o vírus influenza quando estamos na sazonalidade, né? E esses casos, normalmente, esses casos leves, como não vão apresentar dificuldade respiratória, em geral, esses casos são atendidos, tratados com sintomáticos, dependendo do julgamento clínico, como nós vamos ver depois, e são dispensados para o domicílio. É sempre importante a gente investigar as comorbidades, mesmo nestes casos leves, que não apresentam falta de ar, que não apresentam nenhum sinal de agravamento, como nós vamos ver posteriormente. Então, uma coisa muito importante no primeiro atendimento do paciente é categorizar se é um caso leve, moderado ou grave, tirar uma boa história de antecedentes mórbidos, de comorbidades e buscar também se esse indivíduo foi vacinado ou não, isso é um dado epidemiológico muito importante, e possíveis contatos com outros indivíduos gripados. Isso deve constar no primeiro atendimento do indivíduo para a gente poder fazer um encaminhamento bem adequado do paciente. Nesse primeiro momento, quando a gente define também que esse indivíduo tem uma doença leve, uma doença complicada, nós já temos que ter em mente, de terminado o atendimento, exame clínico, no momento que vamos dispensar o doente para casa, de orientá-los com relação à doença em progressão. Esse indivíduo tem que ficar atento que, eventualmente, ele pode progredir para aqueles casos moderados ou graves. Então, nós temos que orientar esses pacientes e, principalmente, os pacientes de grupo de risco para ficarem atentos a sinais de que a doença pode estar progredindo. Além da persistência da febre, além de 72 horas, que é um sinal, se a febre persiste elevada, retornando a cada 4, 6 horas, esse indivíduo está com um quadro mais grave. Além disso, existem alguns sinais e sintomas importantes. A dor torácica.
Então, orientar o indivíduo. Se aparecer dor torácica, ele deve retornar ao serviço de saúde. Taquipneia, né? Orientar a frequência normal, que é esperado para o indivíduo prestar atenção. Sinais de hipóxia, principalmente em crianças, orientar a mãe, batimento de asa de nariz, outros sinais nos idosos, confusão mental, sinal de desidratação, diminuir o apetite, diminuir o fluxo urinário, são todos sinais de que o indivíduo está com uma influenza complicada. Além de conversar sobre a exacerbação da doença de base. Então, se é um indivíduo que tem uma doença pulmonar obstrutiva crônica, conversar com o paciente, com o familiar, que ele está com uma síndrome gripal, vai ser orientado, vai ser tratado, mas se aquela falta de ar aumentar nos próximos dias, isso não é normal. Porque muitas vezes o doente crônico, ele já está um pouco acostumado com os sintomas que tem, de falta de ar, de cansaço, e muitas vezes ele não fica atento que houve uma piora rápida na vigência da síndrome gripal. Isso é muito importante porque isso significa doença em progressão e esse indivíduo deve voltar ao serviço de saúde para ser reavaliado. Então nós temos que, no momento de dispensar esses pacientes, já orientar para todos esses sinais de doença em progressão e principalmente orientar que ele deva voltar no serviço de saúde tão logo ele apresente esses sinais. Outros dados importantes são os sinais de gravidade que vão indicar a necessidade provável de uma terapia intensiva. Isso também é muito importante a gente orientar, porque muitas vezes nós estamos num serviço de saúde, como eu disse, distante de um centro onde haja maiores condições para colocar esse indivíduo com suporte ventilatório, com suporte adequado. Então, no momento de dispensar esse paciente, a gente tem que orientar. Se tiver sinais desse tipo, por exemplo, uma hipóxia importante, ou se o raio-x está alterado, nós já temos que conversar que esse indivíduo provavelmente vai ter que ser transferido para uma outra unidade onde haja mais recursos, né? E existem outros sinais que são tão graves quanto, que merecem ser internados os pacientes em terapia intensiva, mas que não são tão frequentes, como, por exemplo, a encefalite. Não é, uma situação frequente de ser observada, mas pode acontecer, e principalmente em crianças, e não só associado ao H1N1, como também ao influenza B. Então, se alterar, confusão mental, perceber que está mais apático, ou sinais de convulsão, né? Perceber que a criança convulsionou, o idoso convulsionou, isso pode ser, e teve uma gripe anterior, isso pode ser um sinal de complicação do influenza em sistema nervoso central. Também uma dor muscular muito importante, lembrar da rabdomiólise, uma insuficiência cardíaca progressiva num paciente que não tinha esse quadro antes, uma miocardite, uma pericardite, o choque, a hipotensão e, fundamentalmente, a infecção bacteriana secundária. Ela acontece principalmente nos pacientes de grupo de risco, que nós vamos comentar mais para frente, mas também acontece em pacientes sem nenhum antecedente de comorbidade. Então, atentar para aqueles pacientes que voltam a apresentar febre, voltam a apresentar dor torácica, que a expectoração muda de cor e, principalmente, isso acontece depois do terceiro, quarto dia de sintoma. Esses doentes têm que ser radiografados, têm que ser hospitalizados, avaliados, receber hidratação, receber antibiótico terapia. Então, eles necessitam ser orientados e ser avaliados num serviço onde a gente disponha de todos esses recursos. O aparecimento de falta de ar, a questão da hipoxemia e da taquipneia. Nem todos os serviços de saúde primários, em algumas regiões mais distantes, vão dispor da oximetria de pulso, né? Então, nós temos que orientar e ficar muito atentos, né, para sinais de que esteja tendo um comprometimento do trato respiratório inferior. Então, aquele paciente jovem que queixa de falta de ar. Se nós dispusermos da oximetria, nós consideramos que uma oximetria de pulso, né, que a gente coloca o aparelho no dedo do paciente e mede ali já no pronto atendimento, menor do que 95, já é sinal de que há um comprometimento do trato respiratório inferior. Isso é variável para as grávidas, para as crianças muito pequenas, por isso nós adotamos o 95%.
E muitas vezes esse paciente, quando está conversando com a gente, até tem o 95%, mas aí a gente pede para ele levantar, para tirar a blusa, que vai fazer um raio-x, e a gente nota que isso cai quando ele caminha um pouco. Isso é um sinal de que ele tem hipoxemia. Então, a gente prestar muita atenção nessa caracterização. O paciente com hipoxemia, ele tem que ficar no serviço, tem que ser avaliado, e muitas vezes precisa ficar 24 horas de observação para a gente checar se realmente, mesmo tendo um raio-x normal, se esse paciente não está com comprometimento do trato respiratório inferior. Naqueles serviços onde a gente não dispõe, nós temos que valorizar a referência que o paciente faz à falta de ar e a taquipneia. Né? A taquipneia e a taquicardia, elas não ocorrem apenas por conta da febre. Então, isso é um engano que às vezes os clínicos cometem. Ah, mas ele estava com febre muito elevada, por isso estava com falta de ar, por isso estava taquicárdico. Assim que o paciente é medicado, alguns minutos depois, quando você tem decência de um grau de febre, não é esperado que o paciente se mantenha em taquipneia e taquicardia. Se o paciente continuar com taquipneia e taquicardia, tendo uma pequena defervescência, isso é sinal de que esse paciente está tendo algum comprometimento. Então, nós temos também que avaliar. E, como eu disse, a persistência ou até o aumento da febre por mais de 3 dias. Né? Isso é um sinal importante de que pode estar acontecendo já uma pneumonite primária pelo vírus influenza e, posteriormente a isso, nós temos a possibilidade de ter também a complicação bacteriana. Ficar atento, como eu falei, à exacerbação de doença pré-existente. Então, avaliar, o paciente conta na anamnese, toma alguma medicação cardiovascular, toma inibidor de enzima de conversão, é um hipertenso mais grave, toma 2, 3 medicações para hipertensão, provavelmente já tem algum certo grau de insuficiência cardíaca, é um idoso, conta uma história de arritmia, de FA crônica e está descompensada essa FA, então vinha compensada, está descompensada. É um paciente que muitas vezes chega, às vezes, sem febre, com tosse e não tinha bronquiespasmo, está com bronquiespasmo. A gente pergunta, ele fala que tem algum problema pulmonar, mas que normalmente não estava chiando e chega enchiado. Às vezes usa corticoide cronicamente, não vai ter febre. Até prova em contrário, na sazonalidade de influenza, pensar que isso pode ser um sinal de agravamento, que ele se infectou com vírus influenza. Então, muito importante a gente esmiuçar realmente como é a condição de base nesses pacientes, principalmente os pacientes cardiopatas e pneumopatas. Né? Além disso, lembrar também daqueles pacientes diabéticos, né? O paciente que vem compensado do diabetes apresenta uma síndrome gripal e aparece no serviço de emergência com alguma descompensação metabólica. Isso pode ser um sinal de que esse paciente está tendo aí uma doença respiratória mais grave, não é? Porque a síndrome respiratória aguda grave, ela é uma síndrome gripal que pode se agravar com infecção do trato respiratório inferior, uma dispneia, ou uma síndrome gripal que exacerba a doença de base. E o que a gente mais tem visto desde 2009, na pandemia e nas epidemias sucessivas, são doentes com doença pulmonar, doença cardíaca, doentes diabéticos e também lembrar daqueles doentes com hipotireoidismo que chegam descompensados no serviço de saúde. A gente tem que lembrar que esses pacientes também têm uma resposta diferente à infecção e podem chegar com quadro descompensado por terem uma doença metabólica de base. Né? Lembrar também dos pacientes com insuficiência renal, às vezes é um paciente hipertenso que toma 2, 3 medicações e que chega no serviço de saúde com a creatinina um pouco alterada. Esse indivíduo já é um indivíduo que tem alguma disfunção renal e, em função da infecção, das alterações metabólicas e sistêmicas da infecção, vai chegar com a sua creatinina mais alterada. Outro cuidado que deve se ter é na hora de avaliar a presença de hipotensão. Muitas vezes o paciente hipertenso, que toma 2, 3 medicações,
quando ele está com síndrome gripal, por algum motivo ele não toma a medicação direito, esquece, então ele ou não toma o remédio, ou toma uma outra medicação e chega com uma pressão quase que normal no pronto-socorro. Se a gente não investigar, nós vamos considerar que a pressão dele está normal, só que aquele paciente hipertenso grave que chega com uma pressão próxima do normal, aquilo pode já ser sinal de hipotensão. Então, eu insisto que é muito importante a gente questionar, avaliar e avaliar a condição basal desses pacientes com comorbidade para a gente evitar complicação posterior e tomar as devidas intervenções em tempo apropriado. Lembrar então da miosite, como eu citei, né, daqueles pacientes mais graves que ficarem internados, a gente pedir entre os exames gerais, isso acontece mais frequentemente nos adultos jovens e nas crianças, essa elevação, e eventualmente uma elevação muito importante, a gente pode ter até alteração da função renal. A avaliação do sensório desses pacientes, principalmente dos idosos, pelo menos duas vezes ao dia e orientar a família a observar apetite, avaliação do sensório em casa também. E como eu falei, sintomas gastrointestinais e desidratação, principalmente nas crianças pequenas. Esse quadro, eu queria chamar a atenção dos senhores, nós avaliamos em 2009 os exames de entrada e aspectos clínicos e epidemiológicos dos pacientes no Hospital São Paulo durante a pandemia. E existem dois dados que estão aí apontados em vermelho que nos chamaram a atenção. O primeiro que eu queria comentar com os senhores é que a maior parte dos pacientes que complicaram, eles chegam em torno do terceiro para o quarto dia. Então, ficar muito atento, orientar o paciente, observar, por isso que a todo momento a gente sugere as 72 horas, porque a média de complicação dos pacientes é em torno do terceiro e quarto dia, não só na nossa casuística, como em outras casuísticas. E um paciente que chega, que conta que já está há 3, 4 dias, estamos na sazonalidade de influenza, teve contato com alguém com síndrome gripal, a gente pensar que ele está exatamente na evolução esperada para uma complicação de trato respiratório inferior. E outra coisa que eu queria chamar a atenção dos senhores é que esses pacientes, vejam no quadro, até 50% deles, no momento de entrada, apesar da falta de ar, apesar de estarem complicando, o raio-x pode ser normal. Então, a gente tem que valorizar a clínica do paciente, a evolução do paciente, porque muitas vezes, neste primeiro momento, o raio-x pode não mostrar nenhuma alteração, que se a gente fizesse uma tomografia, já veria. E, às vezes, erroneamente, dispensar esse paciente como um quadro gripal leve, sem maior complicação. Então, temos que ficar muito atento que até metade desses casos pode ter. Nós temos que valorizar tanto a clínica como a ausculta pulmonar, como a evolução que não é a esperada, como os exames laboratoriais neste paciente. E isso que vocês estão vendo nesse slide, mostra bem essa desproporção entre o raio-x e a tomografia de tórax. Vejam que quando a gente olha o raio-x que está em cima, a gente vê algumas alterações à direita, né, um infiltrado, provavelmente misto à direita, e esse mesmo raio-x no mesmo dia de um paciente, a tomografia vista desse paciente embaixo. Então a gente vê um infiltrado difuso, do tipo vidro fosco, mas a gente vê também algumas áreas com nodulações, e na evolução a gente acaba vendo também áreas de confluência de condensação. Então é importante lembrar que o paciente com infecção do trato respiratório inferior, ele começa com uma traqueobronquite, as crianças podem ter bronquiolite, inclusive para influenza, e aí eles têm a pneumonia viral que às vezes naquele primeiro raio-x nós não vamos conseguir definir muito bem o tipo de alteração radiológica. Se a gente fizesse uma tomografia, nós veríamos aí, então, como está descrito no slide, nódulos pouco definidos, bilateral geralmente, com áreas irregulares que tomam todo o parênquima, ou pelo menos o campo médio, campo inferior, e grandes áreas em vidro fosco. Na progressão, quando a gente acompanha esses pacientes, a gente acaba observando áreas de consolidação.
Então, dependendo do período que o paciente chegar no pronto-socorro, pode ser que aí o raio-x mostre até uma área de consolidação. E, na verdade, se iniciou com uma pneumonia viral. Esses casos, nós temos que, apesar do uso de antibiótico, manter o antiviral, porque muitas vezes o clínico olha o raio-x e porque tem áreas que sugerem consolidação, ele afasta a hipótese de pneumonia viral. E nós vemos aí que é possível ter infiltrado misto, infiltrado do tipo intersticial, infiltrado com consolidação, áreas de confluência e, inclusive, áreas de hemorragia. O derrame pleural não é muito frequente, mas também pode aparecer e aparece mais frequentemente quando há uma complicação com pneumonia bacteriana, principalmente nas crianças e nos idosos. Queria mostrar para os senhores que a evolução às vezes é rápida. Esse é um caso, vocês veem aí no dia 1, uma paciente jovem internada no serviço de saúde por um cálculo renal, ia se submeter a uma litotripsia, e que ganhou uma infecção nosocomial por H1N1. No quarto dia, essa paciente jovem, sem nenhuma comorbidade, a não ser o cálculo renal, recebendo antibiótico por conta do cálculo renal, ela apresenta febre, tosse, dispneia e esse raio-x. Então, vejam, isso é uma pneumonia exclusivamente viral. Essa paciente estava recebendo antibiótico profilático porque ia fazer uma litotripsia e se infectou pelo vírus H1N1. Vejam a evolução rápida, bilateral, numa doente sem nenhuma comorbidade pulmonar ou cardíaca. Essa paciente recebeu antiviral, teve alta com uma boa evolução, mas fez um quadro importante de trato respiratório inferior e vejam como a evolução pode ser rápida. A maior parte dos pacientes são quadros moderados dos pacientes que ficam hospitalizados, como eu defini no início da aula. Então, são pacientes que vão chegar em torno do terceiro dia, pacientes que vão ter ainda persistência da febre, uma falta de ar, a ausculta pulmonar pode revelar um estertor crepitante em base, às vezes a gente tem só dificuldade de auscultar a base e não houve estertor, e o raio-x, via de regra, tem esse aparecimento. Em geral, esses pacientes necessitam ou de catéter de O2 ou de máscara a 5, 10 litros. Em geral, ficam 2 a 3 dias em observação, acabam não necessitando de terapia intensiva e recebem alta com melhora do quadro. Dos pacientes que complicam e ficam hospitalizados, em geral, este é o quadro, a não ser naqueles pacientes que tem uma doença de base importante, que acabam complicando, pacientes HIVs também acabam complicando com mais frequência, pacientes com doença autoimune. Então, aí, às vezes, a gente tem uma complicação maior e um tempo de hospitalização maior, apesar do doente ter internado com quadro moderado. A pneumonia primária pode, claro, em alguns pacientes, que chegam de forma muito grave nas primeiras 72 horas, ter esse aspecto que nós vemos nesse raio-x, onde há alteração bilateral na pneumonia primária. Esses casos são casos muito graves, esses casos têm que ser colocados imediatamente na terapia intensiva. Nós não podemos, na dúvida, esperar para fazer a ventilação mecânica. Se nós estamos em dúvida se vamos segurar mais tempo o paciente ou já vamos introduzir a ventilação mecânica, é melhor ventilar mais precocemente, utilizar uma pressão positiva adequada. Os guidelines da Sociedade Brasileira de Terapia Intensiva orientam os parâmetros ventilatórios que devem ser utilizados. E lembrar que esses pacientes muitas vezes precisam até manobras de ressuscitação, como pronação, mudança de decúbito no leito, para a gente tentar ressuscitar do ponto de vista ventilatório esses doentes. Esses são os mais graves. Alguns pacientes vão evoluir com aquele quadro de pneumonia secundária que a gente conhecia do influenza sazonal. Começa um quadro de gripe, melhora a febre em torno do quinto dia, a gente vê aquela imagem de uma pneumonia lobar, isso a gente via muito antes da pandemia de H1N1, principalmente com pacientes idosos. Dava uma melhoradinha, quinto, sexto, sétimo dia a família trazia e esses pacientes tinham uma pneumonia lobar. Lembrar
que esses casos pode ser por Streptococcus pneumoniae, pode ser por Haemophilus influenza, mas há uma maior associação de influenza com Staphylococcus aureus. Então, se a gente introduz um esquema antimicrobiano que não cobre Staphylococcus e o paciente não estiver melhorando da febre, nós devemos ampliar a cobertura para estáfilo também, porque essa associação é mais frequente quando relacionada com influenza. Queria ressaltar esse caso que eu comentei com os senhores, que às vezes o paciente vem sem febre. Embora a gente comente que a síndrome gripal, por definição de caso, há febre, esse foi um caso de uma paciente com uma doença autoimune que fazia uso crônico de corticoide e ela tinha tosse seca e dor de garganta. Ela começou a ter febre só depois que ela apareceu no serviço hospitalar e que, vejam, ela tinha uma imagem no raio-x. E ela tinha, nessa época, nós estávamos em pleno a primeira onda da pandemia, ela tinha um PCR positivo para H1N1, um quadro, portanto, de influenza H1N1, embora no início do quadro ela não fez febre e teve uma boa evolução. Vamos comentar agora, então, em relação à indicação do tratamento nesses pacientes. De acordo com o protocolo do Ministério da Saúde, que está disponível no portal do Ministério, nós devemos tratar todos aqueles pacientes com fator de risco que apresentem síndrome gripal, independente da gravidade do caso. Então, aqueles pacientes que têm a definição de síndrome gripal na sazonalidade do vírus influenza, nós devemos tratar com antiviral. Esses pacientes devem receber o antiviral, mesmo que eles não vão ficar internados, nem vão ficar em hospitalização. Aqueles pacientes sem fator de risco, nenhuma comorbidade, isso, em geral, a evolução destes casos é benigna. Em geral, esses pacientes, em 48, 72 horas, já estão tendo uma defervescência e normalmente, esses pacientes não chegam no serviço de saúde, porque lembram que eu falei que a maior parte dos pacientes chegam em torno do terceiro dia. Então, nós temos que ficar muito atentos para que os pacientes de grupo de risco, que estejam mesmo no primeiro dia da síndrome gripal, tratarmos esses pacientes. Muitas vezes, nós atendemos esses pacientes na consulta de rotina deles no ambulatório de cardiologia ou de pneumologia. E o paciente conta, eu estou com uma gripe, começou hoje uma febre. Naquele momento, nós já devemos introduzir o antiviral. Ele veio para uma consulta da doença de base, mas ele está com quadro gripal. Devemos introduzir o antiviral o mais precoce possível. Os pacientes sem grupo de risco, se eventualmente procurarem o serviço de saúde, a menos que o clínico julgue necessário febre muito elevada, sinais de fadiga importante ou por alguma outra questão, dependendo do julgamento clínico, é que esses pacientes vão receber medicação. Não há grande benefício nos pacientes com doença leve, sem grupo de risco, principalmente depois que esses doentes já não apresentam mais febre e depois de 48 horas, que normalmente já há uma defervescência importante. Então, em geral, esses pacientes nós não vamos tratar. Pacientes com síndrome respiratória aguda grave. Então, por definição, a síndrome respiratória aguda grave é que são aqueles pacientes, como eu comentei, com a síndrome gripal e que tiveram aparecimento de dispneia, de falta de ar, que pode ser comprovado ou não pela oximetria de pulso, menor do que 95, ou com sinais indiretos, taquipneia, taquicardia, hipotensão, choque ou exacerbação da doença de base. Todos esses pacientes está indicado o uso do antiviral. E esses pacientes, além do uso de antiviral, eles devem ser avaliados, observados no serviço de saúde, deve ser realizada a radiografia de tórax, hemograma, hidratação e avaliação e monitorização do paciente pelo menos 2 vezes por dia. Esses pacientes, quando internados, nós não podemos simplesmente prescrever o antiviral, o antibiótico de acordo com o consenso, que também consta no protocolo. Em geral, nós usamos uma cefalosporina de terceira geração e um macrolídeo do tipo claritromicina. Mas nós temos que ver que nós temos que monitorar esses pacientes, porque em algumas horas eles podem evoluir rapidamente para uma insuficiência respiratória que seja dependente de ventilação mecânica.
Então, não é simplesmente colocar o paciente na enfermaria, colocar um catéter de O2 e passar no dia seguinte para fazer uma visita para observar esse paciente. Esses pacientes têm que ser monitorados pelo menos a cada 6 horas, têm que ser avaliados, não só pela equipe de enfermagem, mas como uma avaliação médica. Lembrar das grávidas, né? As grávidas, elas têm 5 vezes mais chance de fazer pneumonia quando infectadas pelo vírus influenza. A febre elevada, ela é prejudicial ao concepto. Então, independente do quadro infeccioso que uma grávida tem, nós sabemos que a febre elevada, ela determina alterações que podem ser prejudiciais para o bebê em qualquer trimestre da gravidez. A infecção pelo vírus influenza pode causar um parto prematuro, mas pode, no primeiro trimestre da gravidez, causar um aborto espontâneo e causar uma infecção secundária na mulher. Além disso, há questão também de vários trabalhos que já mostraram alterações tardias nas crianças nascidas de mães que tiveram infecção por influenza durante as pandemias por vírus pandêmicos. Então, por tudo isso, nós recomendamos a vacinação das grávidas, mas nós sabemos que existe aí uma parcela que não adere à vacinação e nós temos que estar muito atentos à síndrome gripal na grávida. Então, a grávida com síndrome gripal, mesmo que não apresente nenhum fator de agravamento, nenhum fator de risco, ela deve ser tratada. O antiviral é seguro na gravidez e ele deve ser utilizado em qualquer etapa da gravidez. E a grávida, sem dúvida nenhuma, ela deve ser reavaliada. Então, nós devemos tratar a grávida e orientar que ela volte no serviço para ser reavaliada, dali 48 horas, 72 horas, para fazer uma boa avaliação clínica e, eventualmente, até dependendo da etapa da gravidez, uma avaliação obstétrica. Queria relembrar com os senhores que nós falamos que todos os grupos de risco devem ser tratados. Nós já citamos vários grupos aqui, mas relembrar com os senhores quem são os grupos de risco para complicação por influenza. Lembrar que estes grupos, eles são tão suscetíveis quanto o resto da população. Ou seja, a chance de se infectar por influenza é igual para esses grupos de risco como para o restante da população. Mas este grupo apresenta maior chance de complicação ou de exacerbação da sua doença de base. Então, quem são eles? Os adultos maiores de 60 anos, as crianças menores de 2 anos, os indivíduos, como eu já comentei, com pneumopatia, com doença cardiovascular. Lembrar dos asmáticos, muitas vezes a pessoa usa bombinha, 2, 3 vezes por ano necessita de inalação e ela não se considera um asmático. Esse paciente tem mais risco de complicação e mais risco de gravidade. Com relação à hipertensão arterial, nós precisamos separar aqueles doentes que têm só uma hipertensão arterial leve e que isso não representa uma doença cardiovascular sistêmica. Ou seja, ele não tem alterações cardíacas, nem renais, nem em sistema nervoso central, nem em vasos carotídeos relacionados à hipertensão. Então, esses são doentes com hipertensão arterial leve ou moderada, mas que não têm um risco aumentado. Os demais que apresentam essas alterações, eles têm uma doença cardiovascular. E não é só relacionada à hipertensão. Os pacientes com insuficiência cardíaca também podem ter um risco aumentado, os pacientes com arritmia e aqueles pacientes que têm distúrbios valvulares, os pacientes que já tiveram doença reumática, pacientes que têm prótese, valvares, todos esses pacientes, eles são de maior risco para desenvolver uma influenza mais complicada. Como eu já falei, insuficiência renal, os pacientes com distúrbios metabólicos, lembrados distúrbios de tireoide, todos aqueles pacientes que têm anemia, anemia falciforme, traços talassêmicos, anemia ferropriva, todos esses pacientes são de risco e os pacientes com doença hepática crônica, que também são doentes de risco para ter complicação por influenza.
Todos esses pacientes são pacientes que este ano se chamou durante a campanha e foi amplamente divulgado que esses pacientes teriam que ter se vacinado contra a influenza. Infelizmente, muitos desses pacientes não se entenderam como de risco para a influenza e não aderiram à vacinação. Existe também o grupo de pacientes que têm distúrbios neurológicos que, por algum motivo, têm mais facilidade de aspiração. Então, são aqueles doentes que têm alterações importantes do desenvolvimento, algumas síndromes, aqueles doentes que já tiveram quadro de AVC, os doentes com lesões medulares, doentes com disfunção cognitiva, a síndrome de Down e as doenças neuromusculares. Esses doentes têm mais facilidade de aspiração e mais complicação e infecção secundária. Lembrar dos pacientes HIV positivos e lembrar dos pacientes que estão fazendo uso de imunossupressores, pacientes reumatológicos principalmente. Esses pacientes têm maior chance de complicação e nós temos visto muita complicação naqueles doentes que estão em tratamento, em quimioterapia, em radioterapia por neoplasias. Então, lembrar desses pacientes também é lembrar no sentido que esses pacientes, além de receber a medicação, têm que ser vistos mais de perto, orientar os sinais de agravamento, solicitar retorno do serviço de saúde para a gente evitar complicação e internação. E por fim, o que ficou muito evidente durante a primeira onda da pandemia, os pacientes obesos. Aqueles pacientes com IMC maior de 40, esses pacientes têm um risco muito maior de complicação pelo vírus influenza. Esses pacientes fazem mais pneumonia e eles fazem uma hipoxemia mais refratária, independente de serem diabéticos ou não. Então, a obesidade é um fator de risco isolado, independente da questão da síndrome metabólica. Com relação às doses e o tratamento, nós dispomos, pelo Ministério da Saúde, da distribuição nos serviços de saúde da droga conhecida como Tamiflu, cujo princípio ativo é o Zeltamivir, que existem três formulações básicas. A formulação de 75 mg, que nós usamos naqueles pacientes adultos, nas crianças acima de 12 anos, e que deve ser utilizada na dose de um comprimido de 12 em 12 horas por 5 dias. Eventualmente, nos pacientes hospitalizados, essa droga pode ser dobrada, dependendo da condição, e pode ser estendida por mais tempo, principalmente também naqueles pacientes em ventilação mecânica e naqueles pacientes imunodeprimidos. Para as crianças, ficar muito atento qual formulação está sendo utilizada, se a formulação de 30 mg, se a formulação de 45 mg, ver de acordo com o peso, conforme essa tabela, que está disponível no site do CVE, está disponível no portal do Ministério da Saúde, então ficar muito atento e, eventualmente, se não houver essa formulação com a dose de 30 e 45 miligramas, nós temos que abrir a cápsula e utilizar a dose de 75 miligramas diluída em 5 ml, onde cada ml da solução vai ter 15 miligramas e calcular por quilo de peso. A outra droga, o Zanamivir, ela não está distribuída na rede para uso primário. É uma droga que está reservada para situações em que a gente não pode usar o oseltamivir ou em casos de resistência, mas isso mediante avaliação de especialista e contato com serviços de saúde terciários. Além do uso do antiviral, como eu comentei, nós devemos introduzir para aqueles pacientes com a síndrome respiratória aguda grave, introduzir o antibiótico precoce também, porque 30 a 40% desses pacientes faz pneumonia bacteriana, uma hidratação venosa, oxigenoterapia, avaliar a cada 4, 6 horas, através da oximetria ou eventualmente da gasometria, a necessidade de ventilarmos bem esse paciente. Se nós não conseguimos ventilar adequadamente com 10 litros na máscara, é melhor entubar precocemente esse doente do que manter esse paciente num nível de hipoxemia abaixo de 90%. O ideal é a gente atingir os 90% de saturação rapidamente, oferecendo oxigenoterapia para esse doente. E iniciar o tratamento com oseltamivir o mais precoce possível. Não aguardar esses pacientes hospitalizados o exame laboratorial.
Lembrar que o exame laboratorial, ele deve ser colhido em todo paciente hospitalizado. Não há necessidade e nem deve ser colhido o exame laboratorial nos pacientes que vão ser dispensados para casa, mesmo que sejam de grupo de risco. Os pacientes que vão ficar em observação e hospitalizados, nós devemos colher. Quanto mais precoce colher, melhor. Mas não se deve atrasar o uso do antiviral para colher o exame. Se nós, naquele momento, não dispomos do material para colher o exame, começa o antiviral e, nas horas seguintes, colhe o exame e avisa o laboratório que foi colhido um pouco depois do início do uso. Em geral, o teste permite a gente reconhecer a infecção até 7 dias do início do sintoma. Todo doente hospitalizado, nós orientamos coletar e encaminhar o mais rápido possível para o serviço de referência que vai fazer esse exame laboratorial. Existem algumas considerações em relação até quando iniciar o antiviral. Como eu disse, todo paciente de grupo de risco, mesmo que vá para casa, mesmo que tenha mais de 48 horas de sintoma, existe benefício documentado cientificamente na literatura, então nós devemos tratar. Então não é porque um doente chega no quarto dia, é de grupo de risco, e nós vamos falar, não, tem mais de 48 horas, não vamos tratar. Nós vamos tratar esse doente. E todo doente internado, mesmo que mais de 48 horas do início de sintoma, também nós vamos tratar com antiviral. Existem várias orientações da Sociedade de Terapia Intensiva e das outras sociedades médicas disponíveis no protocolo do Ministério com relação à indicação de TI. Então, alguns desses dados são a instabilidade hemodinâmica, já comentamos, a insuficiência respiratória refratária e considerar, se eu não consigo manter 90% de saturação, eu tenho que passar para a etapa seguinte. Do catéter eu passo para a máscara e da máscara eu ventilo precocemente esse doente através de ventilação mecânica. Outras disfunções neurológicas, a disfunção neurológica, insuficiência hepática, insuficiência renal aguda também, muitas vezes são critérios da gente colocar esse doente precocemente na terapia intensiva. E as grávidas também, muitas vezes, ainda que só em catéter ou máscara de oxigênio, como nós temos que estar muito em cima, em geral nós indicamos que seja beneficiada com uma observação numa semi-intensiva ou numa terapia intensiva, ainda que não em ventilação mecânica. Já comentei a respeito da dose dobrada, que a gente utiliza em algumas situações, por exemplo, em ventilação mecânica, naqueles pacientes onde a gente não sabe se a absorção vai ser adequada, porque usa sonda nasogástrica, nos imunodeprimidos, às vezes por tempos prolongados, e principalmente aqueles indivíduos obesos, o IMC maior que 40, indivíduos com peso acima de 90, 100 quilos, onde seguramente a dose padrão de oseltamivir vai ser insuficiente nesses casos. Isso é avaliado caso a caso e deve ser considerado de acordo com a experiência do serviço e com o clínico que está acompanhando. Gostaria de, antes de finalizar, lembrar os senhores que aqueles pacientes com clearance de creatinina, que deve ser calculado naqueles que têm alteração da creatinina, devem utilizar, se menor que 30, 75 miligramas uma vez ao dia, se em hemodiálise 30 miligramas após cada sessão, abaixo de 10 ml de clearance, não deve-se usar o oseltamivir. E em diálise peritoneal, uma vez por semana. Como eu ressaltei, início precoce e mesmo depois de 48 horas, pacientes hospitalizados e pacientes de grupo de risco têm benefício do uso do oseltamivir. Em termos de evento adverso, em geral é náusea, vômito, a gente recomenda que receba a medicação junto com a alimentação para evitar essa sintomatologia. Queria só finalizar dizendo que nós temos uma baixa resistência, desde 2009 essa resistência ao oseltamivir tem sido controlada, então a questão da resistência não deve ser um impeditivo para se prescrever na suspeita, ficar com receio de prescrever o oseltamivir, porque pode não ser influenza e eu vou gerar resistência. Essa resistência, apesar do extenso uso de oseltamivir desde 2009, não aumentou. Então, a gente tem que pensar no benefício do doente, na suspeita, prescrever a medicação. E com relação ao corticoide, naqueles pacientes que não têm uma indicação específica do uso de corticoide,
Não é uma recomendação da Organização Mundial de Saúde e alguns estudos mostraram, inclusive, que não havia benefício e havia maior associação tardia com infecção fúngica. Então, nós não recomendamos o uso de corticoide para o tratamento adjunto da pneumonia, a não ser que o doente tenha uma indicação absoluta do uso de corticoide. Eu estou à disposição depois para as perguntas que forem necessárias. Obrigada. Já chegaram algumas perguntas para nós. Eu gostaria de agradecer aos colegas de Salto que nos enviaram as perguntas. Nancy, a primeira pergunta é: por que a quimioprofilaxia deve ocorrer em 10 dias e o tratamento somente em 5 dias? Obrigada pela pergunta. Essa é uma pergunta muito interessante. Então, se a gente for olhar a bula do medicamento do Zeltamivir, realmente consta na bula a profilaxia por 10 dias. Esta bula do medicamento do Zeltamivir, ela foi estruturada a partir de estudos que foram feitos antes da pandemia, em estudos de contatos familiares de pacientes que tinham influenza. Então, havia na família, no ambiente doméstico, alguém com influenza e se fazia estudo dando profilaxia para os outros membros da família para evitar a infecção por influenza. Como nesses estudos, em geral, em até 10 dias, acabava o surto familiar, se preconizou o uso de 10 dias porque se entendeu que a maior parte da profilaxia seria feita no regime doméstico, não é? Onde você tem um caso, aí o tempo de excreção do vírus dura aí em torno de 5 a 7 dias, quando é criança pode durar mais tempo, então se fazia profilaxia por 10 dias porque provavelmente esse adulto ou essa outra criança ia ficar convivendo com alguém com influenza por esse período enquanto esse outro indivíduo excretava o vírus. Quando a gente passou a usar mais a profilaxia, que foi em ambiente de saúde e onde está indicado, quando você tem um surto, principalmente em instituição fechada, instituição de longa permanência. Vocês podem ver que nos documentos orientando a profilaxia em instituição de longa permanência, é enquanto durar o surto até uma semana após do último caso, não é? Porque o vírus continua circulando naquele ambiente e provavelmente todos os doentes são de risco. No protocolo do Ministério desse ano, nós colocamos de 5 a 10 dias porque entendemos que essa profilaxia seria feita não no ambiente doméstico, que não recomendamos, não no ambiente de instituição fechada, onde recomendamos até uma semana após o último caso, mas sim naqueles ambientes onde você teria, por exemplo, uma situação de contato de um profissional de saúde não vacinado que tivesse se exposto, por exemplo, a aerosol com o paciente. Então, aí nós recomendamos por 5 dias. Então, se vocês olharem no portal do Ministério, a recomendação é até 48 horas após o contato, que é o período de incubação da doença, imaginando que esse profissional teve um contato não protegido por EPI e pode estar incubando. Então, até 48 horas do contato e por 5 dias. E não por 10 dias, como os primeiros estudos de profilaxia em ambiente doméstico. A próxima pergunta, Nancy, diz respeito ao que você comentou no final em relação à grávida. Quais as complicações tardias que podem ocorrer nos bebês nascidos e mães que tiveram influenza na gravidez? Eu queria agradecer aos colegas de Campinas, da região noroeste, que enviaram essa pergunta para nós.
Então, é, já antes da pandemia de H1N1, vários trabalhos da literatura fizeram levantamentos da incidência de doenças psiquiátricas e doenças neurológicas que eles acompanharam crianças que, em 1968, nós tivemos o vírus pandêmico H3N2, que um familiar dele é o que circula até agora. Então, teve a pandemia de 1968 e vários estudos, coortes, principalmente americanos e ingleses, seguiram as crianças que nasceram de mães que tiveram infecção pelo vírus em 1968. E o que se observou é que, a longo prazo, essas crianças, comparadas com grupos controles, tiveram uma incidência maior do que se vê na população geral de doenças psiquiátricas, do tipo psicoses esquizofrênicas, doença maníaco-depressiva, doença obsessiva-compulsiva. Algumas crianças desenvolveram epilepsia não febril e algumas síndromes neurológicas de desenvolvimento com discreto déficit cognitivo, que só apareceu na idade escolar, eventualmente déficit auditivo. Claro que uma incidência muito baixa, não é? Não é uma preocupação para uma mãe que teve influenza por H1N1 agora na epidemia imaginar, então meu filho com certeza vai ter problema. Mas quando a gente vê esses grandes estudos epidemiológicos, a gente compara a taxa na população, a taxa é 1% dos nascidos tem doença psiquiátrica, e aí a gente compara os nascidos pós-pandemia, filhos de mãe com vírus pandêmico. E essa taxa é maior que 1%. Então, isso esteve relacionado à infecção por influenza. Obrigada, Nancy. Eu vou me deter às duas últimas perguntas para a doutora Nancy, dirigida para o tema que ela expôs, e vou deixar uma pergunta sobre notificação para o final, que nós estamos, em 5 minutos, nós encerramos a vídeo. As duas últimas perguntas, Nancy, chegaram. Agradecer a colega Marta, do CESA, da Faculdade de Saúde Pública da USP, em Araraquara. Ela pergunta: a interferência do uso do Tamiflu e coleta de swab? Ou quanto tempo após uso do Tamiflu podemos colher o swab? Obrigada pela pergunta. Essa pergunta é muito interessante. Veja, só vamos colher o swab de pacientes hospitalizados. Em geral, em torno do 5º dia, há uma queda importante da carga viral. Então, não existe um número específico, porque os pacientes têm uma dinâmica diferente. Eu posso dizer para os senhores que nós tivemos alguns pacientes que nós acompanhamos com a carga viral, porque eram pacientes graves ou imunodeprimidos, e que após 1-2 semanas, eles ainda mantinham um teste positivo a despeito do uso do antiviral. Isso é exceção, em torno de 25% dos pacientes muito graves. A média dos pacientes, na pequena observação que se tem, de pacientes que colheram inicialmente, tomaram antiviral e depois se fez algum exame sequencial, então são poucos estudos na literatura, em torno do 5º ao 7º dia, pacientes hospitalizados tendem a negativar o PCR. Uma parcela negativa em torno do 9º dia e em torno de 25% de todos os hospitalizados, então pacientes graves, depois disso. Então, o que eu diria para você é que, se você coletou imediatamente antes, a chance de ter um teste positivo é acima de 95%. Se você coletou até 72 horas que você já começou o antiviral e esse doente está internado, é possível que ainda você tenha um teste positivo, com alguma segurança nós podemos ter. Em torno do 5º dia, boa parte desses doentes, talvez você não consiga mais um teste positivo. Mas, claro, a gente orienta todo o paciente a coletar, mas deve-se avisar o laboratório que já está se introduzindo o antiviral. Obrigada, Nancy. Eu tenho duas perguntas que dizem respeito à notificação. Eu vou responder para a Kátia Lauricetti, que pergunta quando notificar SRAG e quando notificar influenza. A síndrome respiratória aguda grave, os casos graves que porventura podem ser atribuídos à influenza, elas são de notificação em todo o território nacional. Portanto, a influenza, por si só, ela não é doença de notificação compulsória.
No Brasil, nós trabalhamos da seguinte forma com a vigilância da influenza. Os casos que evoluem para gravidade, aí através dos casos de síndrome respiratória aguda grave hospitalizados, são de natureza de notificação. Nós trabalhamos com vigilância sentinela da influenza há 13 anos no Brasil, institucionalizada, e com surtos de síndrome gripal. Para cada item que eu falei para os senhores, nós temos um banco de dados que nós trabalhamos. No caso da síndrome respiratória aguda grave, são notificados no sistema online. Nos casos de vigilância sentinela, nós trabalhamos com um sistema chamado CIVEP GRIP, universal no Brasil, para todas as unidades federadas. E no caso de surtos de síndrome gripal, surtos institucionais, surtos hospitalares, nós recomendamos a notificação no SINANET, que vocês conhecem. A última pergunta, ainda em relação à influenza, se o isolamento social para os casos não internados ainda continua sendo recomendável? Sim, e o raciocínio é extensivo para todas as doenças de natureza ou de transmissão respiratória. O isolamento social é importante, e na videoconferência que nos antecedeu, a doutora Niu pontuou muito bem em relação ao sarampo, rubéola. O isolamento social é extremamente importante. Quadro de síndrome gripal, permanecer no mínimo 7 dias em casa, seja no seu ambiente que frequenta na escola, seja se frequenta creche, no caso de crianças menores, e ou então universidades. Apresentou quadro gripal, a recomendação é permanecer em casa até o desaparecimento total da febre e dos sintomas mais agravantes, que é como a doutora Nancy aqui pontuou. Se complicar no 3º ou 4º dia, procurar uma assistência médica imediatamente. Pois bem, nós queremos agradecer aqui a doutora Nancy, a sua sempre cooperação conosco aqui do CVE. Gostaria de dizer para os senhores que o destaque que foi feito hoje na sua apresentação, Nancy, como sempre, chamando atenção para os fatores preditivos de gravidade em relação à influenza. Isso é extremamente importante. Outro fator que você destacou são as complicações mais frequentes que aparecem justamente no 3º e 4º dia, é quando nós recepcionamos esses casos internados de síndrome respiratória aguda grave. Muito importante a gente introduzir rapidamente o oseltamivir, o mais precocemente possível, para que a gente possa ter um prognóstico satisfatório desses doentes. E por fim, eu queria destacar para os senhores que esse material vai ficar disponibilizado, assim como ficou a videoconferência do sarampo, no nosso site. Para quem não conhece, é o www.cvesaude.sp.gov.br, www.cve.saude.sp.gov.br. Não somente a videoconferência, mas os protocolos que aqui foram citados, o material educativo que os senhores receberam, o material relacionado aos novos vírus emergentes, os polos de distribuição e dispensação do oseltamivir em todo o estado de São Paulo está lá, disponível para os senhores, e eu os convido para visitar o nosso site. E no mais, eu queria passar a palavra para a doutora Nancy para as suas considerações finais e agradecer toda a atenção que os senhores nos deram no dia de hoje. Quero lembrar aos senhores que nós estamos na sazonalidade do influenza, então ficar muito atento a esses casos de síndrome gripal, tratar precocemente, como nós colocamos aqui, até que nós tenhamos informações objetivas epidemiológicas que a estação de influenza já finalizou. A intervenção ativa durante a extensão minimiza os casos, treina os profissionais de saúde, aprendem como lidar com a influenza e a própria população entende o benefício da vacina quando nós fazemos essas intervenções de forma adequada. Obrigada.